iluminado, o time do quebra-dedo e o time do pé rapado. A bicharada reuniram, formaram logo seus quadros. Nós vamos ver este jogo, por ser um jogo falado. A bicharada pedindo pra o jogo ser radiado pela estação do lugar, PRJ bichado. Pois peguei era o jumento, rapaz fino e preparado. Às 15 horas da tarde o jogo foi começar. O time do quebra-dedo com fama de campeão, Sapo jogava no gol, Deck de espera leão. Cavalo Deck de avanço, alfa esquerdo piriado, criado de centenários, arfe direito gambá. A linha dava um perigo, na meia jogava o rato, no centro jogava o tigre, na outra meio o macaco, na esquerda jogava o bode, direita jogava o gato. Para atuar de juiz foi convidado o lagarto, o tigre deu a saída, o hino foi pra cortar. O tigre passou pro bode, mas quando ele foi chutar, puxaram a barba do bode, o bode foi reclamar. Juiz falou que não viu, cachorro já quis brigar. A cabra, a mulher do bode, xingou o juiz de ladrão. Torcida do quebra-dedo fizeram reclamação. Capivara e a cotia pegaram a xingar o leão. Preguiça dava risada, teve um sapo de carção. Lagarto que era o juiz, na hora dele apitar, tinha engolido o apito, não pôde o jogo parar. A torcida entrou em campo, de faca, pau e punhado. O pau comeu direitinho, mataram os três no lugar. O bode ficou ferido, mataram o Beck leão. Rasgaram a saia da cabra, cavalo quebrou a mão. O sapo saiu saltando, jogou-se no ribeirão. Porque na hora da briga, ele ficou sem carção. O jogo não terminou, por isso ficou empatado. Agora vamos falar do centenário alfiviado. Nervoso ele dizia, entre suspiros e ais: ai meu Deus, que jogo bruto! Deste jeito eu não jogo mais.